sinto muito feliz de estar participando desse momento. Desse momento que hoje é um momento histórico, tanto para o povo do Brasil, principalmente para o povo da Bahia. Me sinto mais feliz por ser baiana, principalmente por ser santo-amarense e por estar participando desse processo histórico que o PT vem transformando a Bahia. Sou jovem. Não vivi o que os meus pais viveram, o que os meus avós viveram. Não vivi essa ditadura. E é justamente por isso, hoje, que eu estou aqui, feliz, não por construir a história do Brasil, mas para construir a história dos meus filhos, dos meus netos. Construir o futuro que eu não quero para mim, mas que eu quero para o meu povo. Porque quem ama o Brasil, quem ama o povo desse país, com certeza não anda para trás. Não é questão de olhar para o retrovisor, como muitos da oposição dizem, mas é olhar para a história. E não podemos esquecer o que eles fizeram com a história e o que o PT está fazendo. Nossa história feliz, reconstruindo nossa história. Fico muito feliz desse congresso hoje, nacional, estar aqui no meu estado. Porque além de ser baiana, ser petista de coração, eu digo, fiz parte da revolução do meu país e tenho muito orgulho de estar neste partido.